Segunda-feira, dia 13 de maio, ano 2024, e estamos no transporte coletivo da cidade de Joinville. Horário de pico, pessoal, mas o ônibus não está tão lotado. Uma lotação bastante aceitável. Estamos vindo lá do terminal Iriliú e vamos até o terminal sul. E chuvoso, pessoal, olha só que maravilha que está hoje. Parece noite, mas são 5:30 da tarde, cidade escura. Hoje foi um dia bastante quente, bastante abafado. E o resultado no final da noite, início, no final da tarde, início da noite, é isso aí, pessoal. Tá com cara de 8 horas da noite, né, gente? Daqui a pouco nós vamos fazer mais uma reportagem lá no Terminal Sul, pessoal. E agora vamos desembarcar do transporte coletivo, pessoal. Estamos usando a linha Iriliú Sul, ela vem do terminal Iriliú, carro 0817 da Transtusa. E mais um ônibus do transporte coletivo chegando, só que rodoviário, linha intermunicipal. Linha que liga Joinville até Araquari. No caso, este vai até o Trevo. Vamos acompanhar esta linha que também para nos pontos urbanos. Antigamente, a cidade de Joinville, no seu ambiente urbano, tinha pontos específicos para o transporte intermunicipal. Mas com a criação das pistas seletivas, como essa que você vê, onde os ônibus passam, o que ocorreu foi que os pontos intermunicipais foram desativados e as paradas de ônibus, dos ônibus rodoviários, também são utilizadas pelos ônibus urbanos. Quer dizer, os pontos urbanos adotaram, né, os passageiros intermunicipais da cidade. Dia de chuva, hein? Olha só. Não dá para acreditar que é 5:30 da tarde, pessoal. É inacreditável, mas é verdade. Escureceu tudo aqui. Olha só que maravilha. No final de tarde virou noite em Joinville, hein? Olha só.